Bom, professor, meu nome é Daniel. Eu vim falar sobre o jejum intermitente para pessoas sem obesidade e qual ajuda que pode trazer para quem tem diabetes. Primeiro, o jejum intermitente só pode ser dado como ajuda contra a diabetes para quem é diabético tipo 2, para quem tem resistência periférica à insulina. Essa estratégia é bastante válida para quem tem diabetes tipo 2, auxiliada também bastante com uma dieta low carb ou com carbo controlado, nada elevado. Essa estratégia do jejum intermitente, como o normal que as pessoas fazem são 16 por 8, 16 horas sem comer, com 8 podendo comer. Uma coisa antes, não acho válido comentar sobre o Ramadã com jejum intermitente, uma por ser religioso e temos que respeitar independente do que aconteça, e dois, porque no Ramadã os horários de refeições que as pessoas têm, ela não tem um controle do que está comendo. Eles comem à vontade para não sentir fome durante o dia e quando termina, após o pôr do sol, eles comem à vontade. Não tem um controle do que eles comem, da quantidade de calorias absorvidas. Então a questão do Ramadã já não é válida para quem quer manter uma vida saudável. Mesmo que pode conter melhoras, não é válido. Então, praticamente é quase uma compulsão alimentar. Comer à vontade de manhã, passa o dia com fome, de noite detonar tudo que tem na geladeira. Não acho válido. Se fosse uma forma com um controle alimentício, um controle do que vai ser ingerido durante as horas que pode ser feitas as refeições, seria bem válido usar como exemplo um jejum intermitente. Voltando ao assunto. Com o jejum intermitente, quando a pessoa começa a praticar, obviamente vai ter melhor a renovação de células do próprio corpo. Tem um déficit calórico, se a pessoa tem um acompanhamento normal. Já tem um início para uma perca de gordura de forma saudável, de forma eficaz. Para quem tem obesidade, já é um começo, uma pequena caminhada a fazer um jejum intermitente. Pode associar junto com o sono. Se nós dormimos por volta de 8 horas, se dormir essas 8, já temos 8 horas em jejum. Só acrescentar mais 4 horinhas sem comer, já se fez 12 horas. Já é super válido para um começo, auxiliando na queda de gordura. Voltando ao próximo da diabetes, o jejum intermitente ele pode ajudar bastante, pois ele diminui o nível de insulina do corpo. Toda a insulina, ele abaixa, aliás, ele não diminui a insulina, ele diminui a resistência periférica à insulina. Se a pessoa tem muito problema em ter essa facilidade da sua insulina trabalhar no teu corpo,